aí, seus lindos! No vídeo de hoje eu vou estar te ensinando como pegar um novo item grátis aqui no Roblox. E se você ainda não é inscrito no meu canal de gameplay, se inscreva lá, pessoal. Vai ter vídeo amanhã pra vocês. E o desafio de hoje é comentar a palavra sorvete de olhos fechados. E pra você que quer estar aparecendo aqui no canal, comente a hashtag Minoto que você pode estar aparecendo no final do próximo vídeo. E rumo aos 100 mil inscritos! E bora lá começar esse vídeo! O jogo, pessoal, ele se chama Wimble World, pessoal. É esse primeiro jogo aqui. Mas o link vai estar aí no primeiro comentário fixado. Pra tá pegando esse item, pessoal, você precisa estar coletando 10 pombos. Tá vendo que tá 0 de 10? Então, vou estar mostrando onde tá a localização de todos os pombos, pessoal. Então, bora lá. O primeiro pombo já fica aqui, bem na entradinha, do lado aqui, entre essas duas cabanas, pessoal. E aí, você só chega perto dele, não precisa clicar em nada, que ele já coleta. O segundo pombo, pessoal, ignorem essa seta, tá? Porque ela vai, às vezes, ficar piscando aqui, mas, enfim, não importa. A gente vai passar aqui dessa parte e vai vir aqui nessa fonte. Bem também na entrada, você já vai estar conseguindo ver ela. E aí, é só você chegar perto pra estar coletando a segunda. Pra tá coletando agora a terceira, você vai vir aqui reto nessa rua e vai perceber que tem essa lojinha aqui. Você vai entrar e vai vir aqui à sua direita, pessoal. E ele vai tá bem ali em cima. E aí a gente vai tá conseguindo coletar o terceiro pombo. Pra tá coletando o quarto pombo, pessoal, a gente vai vir aqui sair da loja. E você pode perceber que tem essa placa bem grande com likezão. Inclusive, já deixa o like aí no vídeo, pessoal, que me ajuda bastante. O próximo pombo vai tá bem atrás dessa placa gigante de like. Pra tá conseguindo o quinto pombo, pessoal, ele fica bem pertinho daqui. Você vai vir nessa área aqui onde tem vários negocinhos de tênis, né? Nesse daqui que tem os três negócios. Eu vou vir pela parte de trás, mas você também pode vir pela parte da frente, só pra ir mais rápido mesmo. Acho que meio que dá na mesma. E ele vai tá aqui, olha, em cima desses bancos, pessoal. E é só você vir aqui e coletar ele. E pronto, a gente coletou o quinto pombo. Agora a gente vai pegar o sexto e o sétimo, que eles estão bem próximos, eles ficam dentro dessa área aqui, bem grandona, e a gente vai ter que entrar nela. E, pessoal, toma bastante cuidado pra você não clicar nesses círculos que tá escrito play ou pra enjoy, porque se você entrar aqui, você vai entrar dentro do jogo, pessoal, então não chegue perto dele. Mas, enfim, o sexto pombo, ele fica aqui bem nessa escadinha, tá mais fácil de ver. Mas o sétimo, ele tá um pouquinho mais escuro, escondido, pessoal. Então, ele fica mais ou menos ali na última arquibancada, bem lá em cima. Então, teria que olhar muito bem. Ele fica até bem escondidinho, esse pombo. Mas a gente consegue aqui coletar o sétimo, pessoal. Eu tô fazendo esse vídeo bem devagarzinho e mostrando passo a passo pra que vocês consigam ver certinho onde eles estão, tá bom, pessoal? Mas, enfim, vamos agora pro oitavo pombo. O oitavo pombo, ele vai ficar nessa outra área aqui que tem essas quadras de tênis. A gente vai nessa quarta quadra de tênis aqui. E vai ter que entrar nessa área que tá com essas plantas aqui amarelas e tudo mais. E ele fica bem aqui atrás, o oitavo pombo, pessoal. Lembrando que eu tô pegando nessa ordem, mas você não precisa seguir exatamente essa ordem, tá bom? E aqui, olha, a gente vai entrar nessa Lay of the Champions, que aqui vai estar os últimos dois pombos. Pra tá pegando o nono pombo, pessoal, você precisa vir aqui nessa placa grande. E ele fica bem aqui em cima, olha, bem aqui em cima. E aí você precisa subir nessa área aqui, tá vendo que nem eu tô fazendo? Fazer como se fosse um mini parkourzinho. Você nem precisa subir ali em cima 100%, só de você chegar perto. Como vocês viram, eu já consegui o nono. E por fim, o décimo, ele fica nessa área bem bonitinha, cheia de florzinhas, onde tá escrito upgrade e tudo mais. E ele fica atrás dela, olha ele aqui. E é só você chegar perto. E pronto, pessoal. Você já ganhou seu item e apareceu o band-aid. Então, bora lá tá conferindo esse item. Ele vai aparecer já aqui, ó, na área de acessórios em shoulders, pessoal. É essa águia, se eu não me engano, que ela é super realista. Eu achei bem legal, dá pra fazer uns looks até pra Halloween. Eu achei que já dá pra ter umas ideias bem legais. Mas ele fica mais ou menos assim no seu ombro e tudo mais. Eu acho que, na verdade, ele deve ser um corvo, pessoal. Dá um pouco de medo, mas ele é até bem legal. Eu acho que dá pra fazer uns looks aterrorizantes com ele. Quem sabe eu não usei aí. Então, pessoal, o que vocês acharam desse item? Espero muito que vocês tenham gostado. Lembrando que temos vídeos todos os dias aqui, viu, pessoal? Um super beijo e até o próximo vídeo e tchau, tchau!